Fala pessoal, fala galera, Ricardo Souza falando pessoal. Bom dia a todos, tá? Você que vai chegando agora, não esquece de se inscrever, ativar o sino aí, tá? Pra estar recebendo as nossas notificações. Eu vou estar mostrando aí pra vocês o andamento das nossas mudas de pitaia, pessoal, tá? As mudas de pitaia que eu fiz aí por sementes, certo? Eu fiz o transplante aqui de várias, certo? Olha como já estão elas, já estão com espinho já. Vou focalizar aqui melhor para vocês pegarem aí, tá? Você que quer plantar em casa, tá? Dá certo aqui. Vão tá crescendo aí. E no decorrer aqui que elas irão crescer aí, eu vou estar mostrando para vocês aí. Eu fiz o transplante aqui, então é fácil porque eu plantei, eu nunca tinha plantado, tá? E nasceram diversas aqui, tá? E eu tive um problemazinho aí, numa madrugada dessas aí. Choveu bastante, aqui tá chovendo muito, tá molhado aqui. Se tem alguma ideia aqui, tá tudo molhado aí. E quando chove, aparecem algumas lesmas e caracóis aí, tá? E uma danadinha daquela numa madrugada chegou aqui, ó. Detonou aqui bastante pé de pitaia aqui, ó. Eu fiz aí um antídoto aí, umas iscas que eu mostrei pra vocês aí. Coletei aí bastante, peguei elas, tá? E vou estar monitorando aqui para que não aconteça novamente. Eu dei um vacilo, tá? Pra vocês que tem esse problema aí com lesma e caracol, tá? Eu vou deixar o link aí embaixo pra você estar combatendo aí nos seus vasos, certo? E é isso aí, pessoal. Coisa maravilhosa, coisa linda, né? Eu tô preparando mais terra aqui, tá? Mais vasos para transplantando aqui com maior cuidado, porque elas são muito, muito frágeis, tá? E não é fácil. Quando eu fui fazer o transplante aqui, eu tive que descartar algumas aí, que eu danifiquei a raiz, falta de experiência também, que eu nunca tinha plantado, né? Mas até aqui tá dando certo, tá? Na medida que for crescendo aqui, ela for desenvolvendo, quando eu for levar para o local definitivo e elas for crescendo também, vou estar mostrando para vocês aí, tá? Que a coisa dá certo, tá? Ok, pessoal. Muito obrigado a todos, tá? Você que acompanhou o meu canal aí, não esquece de deixar aquele like, tá? Seu comentário também é muito importante. Se você tiver alguma dica aí para me dar, desde já eu agradeço. Você que já planta, que já tem um cultivo, você que não tem, vamos aí ver o andamento dessas mudas aí, tá? Muito obrigado a todos. Esquece de deixar o seu like. Bom dia, uma ótima sexta-feira para todos. Deus abençoe a todos.